Ah, então, obrigado. Obrigado. Eu quero agradecer a minha líder Thalíria Petrone pela concessão da possibilidade de orientar esse destaque. Primeiro, eu quero dizer que esse é o pior orçamento da história. Não bastam ser 2 trilhões do orçamento público para pagar a dívida pública. Não basta a lógica do teto de gastos que anualmente vem achatando o orçamento das áreas sociais. E agora, nesse contexto de calamidade pública, de pandemia, nós vemos o orçamento do SUS cada vez mais achatado. Nós ainda temos a conivência do parlamento em, dentro dessa lógica do teto, escolher justamente destinar para as áreas que são menos úteis para a sociedade nesse momento. Eu gostaria de destacar, por exemplo, o fato de que há mais de 4 vezes mais orçamento para as Forças Armadas do que para o SUS. Eu pergunto para as senhoras e para os senhores o que é, afinal de contas, que as Forças Armadas estão fazendo de tão importante nesse momento para o enfrentamento à pandemia da Covid-19. Seria o escândalo com leite condensado e a picanha para aqueles que são da elite das Forças Armadas? Seria o escândalo com a cloroquina superfaturada em 167%, que não serve de longe para o tratamento da população? Ou seria o escândalo de ter leitos nos hospitais militares que não estão sendo concedidos para salvar a população brasileira nesse momento? E o nosso destaque especificamente é para denunciar mais um grande escândalo que já veio ruim no relatório apresentado pelo governo e que foi piorado pelo relator do Congresso Nacional. Ao todo, são 21 bilhões de reais destinados para o Ministério do Desenvolvimento Regional, que pode ter o nome bonito que for, mas significa pagamento de emenda para parlamentar, alimentar as suas bases eleitorais para tentar reeleição em 2022, pagar a conta das votações antipovo e pagar a conta das eleições para as presidências da Câmara e do Senado. É por isso que o PSOL jamais vai abrir mão do seu direito de obstrução e de denunciar esse orçamento escandaloso, ainda mais diante de cortes. Na saúde, como eu já disse, no momento de pandemia, na educação, em que as universidades que contribuem para o desenvolvimento científico, para a produção de inteligência, para lidar com a pandemia, estão sendo estranguladas e não vão conseguir passar do mês de julho para pagar as suas despesas, e ainda mais diante de um orçamento que retirou da Previdência Social, do abono salarial, para garantir o pagamento das despesas, das emendas parlamentares e da elite das Forças Armadas. Significa que o governo vai dar um calote na Previdência daqueles médicos e enfermeiros que trabalharam a vida inteira salvando vidas e que não vão conseguir receber a sua aposentadoria devidamente. Significa que os trabalhadores mais pobres, que ganham até 2 salários mínimos, não vão conseguir ter o seu abono salarial nesse momento de crise econômica, de aumento do preço dos alimentos básicos no mercado, num momento em que o Estado deveria estar se voltando justamente para as áreas sociais. A gente vê o Congresso sendo conivente, em primeiro lugar, com a base, com a aceitação de emendas justamente para compor essa base parlamentar de um governo autoritário e genocida, e também de fortalecimento da base interna do governo, daquele que dá sustentação para o discurso golpista, autoritário, que é a base, que é a elite das Forças Armadas, que não se trata dos militares ou dos policiais da base, porque esses estão com os seus salários congelados, assim como os demais servidores públicos da educação, da saúde, mas que agora a gente vê um referendamento nessa sessão, e também houve, infelizmente hoje, na CMO, esse orçamento descarado, aquém das necessidades da população brasileira, baseado num acordão que é vergonhoso e que, de longe, precisaria ser denunciado de forma muito contundente por todos os partidos, mas que, infelizmente, nós não estamos vendo isso acontecer. Portanto, presidente, nós do PSOL somos contrários ao orçamento e também apresentamos esse destaque para que, ao menos, a gente faça essa correção. Os trabalhadores precisam ter os seus direitos previdenciários assegurados. Não podem ser penalizados pelas regalias do Exército e para pagar emenda de deputado. Obrigada.